Quando você é o centro das atenções, nem sempre é bom. Literalmente, não há onde se esconder de todos os seus fãs. Especialmente se você for a única garota em sua faculdade. Ser piloto é legal. E se é algo legal, caras querem fazer isso. Bem-vindo à escola de pilotos. Não há muitas alunas aqui. Nada além de homens. Mas hoje é um dia incomum. Porque vai se juntar aos meninos a descendência do lendário Quentin Bravo. E o nome dela é Lola Bravo. Como dissemos, ver uma garota nessa escola é realmente raro. Então Lola imediatamente se tornou um alvo para os outros pilotos. Além disso, ela é filha do seu ídolo. O pai de Lola foi o melhor aluno do Coronel Tony. E impressionar o Coronel vai ser uma tarefa muito difícil. O Coronel Tony só se preocupa com duas coisas: disciplina e os Estados Unidos. Então, se esses novatos quiserem ser um pouco como Quentin Bravo, eles precisam obedecer ao coronel em todos os momentos. Mas agora que Lola está aqui, a disciplina está em perigo. Joe Smith queria ser piloto porque achava legal. Isso dói! Mas Joey decide que essa é sua chance. Sua chance de ajudar e mostrar sua força. Mas Joey se superestimou. Não, Lola não é pesada. Mas Joey não se exercita muito. Porque ele acha que o uniforme esportivo é feio. Ele não conseguiu causar uma boa impressão em Lola. Mas quando ele a largou, algo aconteceu acidentalmente. Joey nunca teria previsto. Uma marca de batom no pescoço. Joey agiu como se tivesse feito de propósito e começou a contar uma história. Isso não tem nada a ver com a realidade. Mas aquele sabe-tudo Rudy expôs as mentiras de Joey. Porque ele viu o que realmente aconteceu. O coração de Lola ainda está para ser agarrado. Os caras não vão deixá-la descansar. Mas Lola não está em defesa. Ela tem um plano. Ela terá uma competição com os caras. Quem consegue vencer Lola no ping-pong pode levá-la a um encontro. Os caras não deveriam subestimar Lola. Joey acha que ela provavelmente não consegue jogar. Mas Lola é muito melhor do que eles imaginam. Ela é filha de seu pai. O que significa que os meninos não têm chance. E eles não vão desistir. Max tá bem. Ele é um jogador muito forte. Mas Rudy está muito impaciente para deixá-lo terminar o jogo. E uma vez que o Bad Boy seja nocauteado, os caras decidem unir forças. Mas mesmo juntos, eles não têm chance. Porque Lola é uma campeã de ping-pong. Assim como seu pai. Os caras adoram supino. Eles podem comparar o quão forte eles são. Mas Lola também quer mostrar suas coisas. Ela treina desde a infância. Com o próprio Quentin Bravo como seu treinador. E ela é muito mais forte do que qualquer um deles. Os caras nem sonham em fazer algo assim. Lola é muito melhor do que eles. E ela desafia Rudy a mostrar sua força. Mas ele é fraco. E os amigos de Rudy também não podem ajudar. As costas de Mike doem. E Joey acabou de fazer as unhas. Lola vai ter que fazer tudo sozinha. Mas em vez de gratidão, ele apenas murmura algo sobre exercícios e desmaia. Lola realmente achou que os caras ao menos iriam deixá-la em paz durante a hora do almoço. Ela não comeu o suficiente. Mas ela pode tirar vantagem da ânsia dos meninos. Eles oferecem a ela toda a comida. Ela tem um apetite incrível. Os caras estão chocados. E as calças de Lola estão lutando. Não aguentam mais. E então, sai voando. O botão ricocheteia e atinge Mike diretamente. I'll be back. Toda vez que Lola vai ao quadro, ela sente que os caras estão olhando pra ela. Pode ser apenas paranoia. Mas ela tem uma ideia de como averiguar. Ela vai colocar o telefone no bolso de trás. Ela vem até o coronel pra perguntar sobre a tarefa de casa. Enquanto isso, seu telefone gravava o que os caras estavam fazendo. Vamos ver. Sim, Lola estava certa. Eles realmente estavam olhando pra ela.
Woody teve coragem de convidar Lola para um encontro. Eles estão sozinhos perto dos armários. Esse é o momento perfeito. Ele preparou um discurso apaixonado. E Lola concordou em... tirar os fones de ouvido dela. Woody não consegue tentar de novo. Ele tá se acovardando. Mas ela ouviu tudo. Ela só queria fazê-lo recuar. Mike percebeu que Lola está atrasada e decidiu tirar vantagem disso. Enquanto todos estavam dormindo, Mike se veste de Lola e assume o lugar dela. Ninguém percebeu a troca. O Coronel Tony está começando a chamada. Todos estão aqui. Lola também. Mike deu cobertura para Lola? Ou nem tudo é o que parece? Parece que Mike está aproveitando a situação para afastar a competição. Ele não vai dar chance aos meninos. Mike, isso é duro. Mas ele está prestes a ser exposto. Porque Lola está aqui. Ai, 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 Mike. Isso é constrangedor. O intervalo é uma chance de se embonecar um pouco. Lola vai arrumar a maquiagem. Mas ela não é a única a fazer isso. Joey também gosta de maquiagem. A bolsa de maquiagem de Lola não o impressiona. A bolsa de Joey é bem maior, porque ele tem muito mais coisas. Cabe uma loja inteira aqui. E ele quer mostrar tudo. Lola tá ficando cansada disso. E ela quer se livrar de Joey. E diz a ele que ele tem uma espinha enorme na testa. Olha, ele tá prestes a chorar. Algo em comum vai acontecer em nossa faculdade. Os cadetes da escola de voo terão uma chance de grandeza. A faculdade está apresentando uma produção de Romeu e Julieta. O papel de Julieta, obviamente, já está assumido. Mas quanto ao Romeu? Isso mesmo. Os meninos têm uma chance para ficar com Lola. Mas entrar na produção não vai ser fácil. Eles ainda têm que fazer um teste. E estão prestes a ensaiar a cena do beijo. Rudy vai interpretar Romeu primeiro. Mas Lola não está interpretando Julieta. Essa é uma produção historicamente precisa. Portanto, todos os papéis serão desempenhados por homens. E Joey será a Julieta perfeita. Tudo bem, rapazes, preparem-se para agir. Porque você não está mais animado. Os pilotos precisam ser bons em ciência e matemática. Mike está prestes a provar isso, usando um gráfico. Mas ele não pode se concentrar em matemática agora. Ele só pensa em Lola. E em vez de um gráfico, Mike desenha um coração. Lola já tá cansando disso. E o coronel também. Talvez Rudy possa resolver o problema? Ele deveria realmente ter feito o trabalho. Porque agora a paciência do coronel terminou. Rudy entendeu mal a questão. Então ele apenas desenhou uma flecha. Ai, esses caras são tão estúpidos. Espere, o coronel tá flertando com a Lola? Não, Tony tá piscando por um motivo diferente. Ele veio dar-lhes um grande gordo F. Os cadetes devem voar através das nuvens, não ter suas cabeças nelas. Se os caras não se recomporem, tirar os fones de ouvido dela. Se ao menos fossem meninas em vez de meninos, Lola ficaria tão feliz. Ela teria amigas em vez de meninos estúpidos. Mas isso nunca vai acontecer fora de seus sonhos. Na verdade, Lola nem consegue dormir em paz. Lola tá cansada de toda essa atenção. Talvez fazer salada ajude a relaxar? É, não teve sorte dessa vez. Esses caras nunca deixarão em paz. E seu pepino desapareceu. Ah, Joey queria fazer uma máscara de pepino. Isso é demais. Lola não aguenta mais. A pior coisa que pode acontecer a Lola está quebrando seu lápis. Por que você pergunta? Porque toda vez que isso acontece, todos os caras se atropelam tentando ajudar Lola. Isso nunca acaba bem. Todos eles têm seus próprios métodos de apontamento de lápis. E eles geralmente não param.
até que eles possam decidir quem é o melhor em apontar lápis. Isso pode demorar um pouco, até que não haja mais nenhum lápis. Nem mesmo tá apontado! Isso sempre acontece. Então, finalmente, um dia, outra garota se matricula na faculdade de pilotos. Aí os caras começam a prestar atenção em Caroline. Lola estava tão feliz. Agora os caras não são mais um problema pra ela. Mas a garota nova não parece gostar muito de Lola. Então agora a Lola está chateada. Muito chateada. Você gostou da história de Lola? Qual personagem foi seu favorito? Nos conta aqui embaixo nos comentários. E não se esquece de curtir esse vídeo, se inscrever no nosso canal e nunca mais perder nenhum dos nossos novos vídeos aqui no Trum Trum Trick.